Eu vou estar abrindo essa caixa de bombom e aqui tá falando bem assim que tem, ó, esses batons, ó, tá lacradinho, ó, pode até ouvir o barulho, tá vendo? Ó, tá na embalagem. Eu vou tentar abrir aqui, dar um jeito, calma aí, ó, ó, depois, como eu tô tentando abrir, aqui, ó, um unboxing da minha caixa de bombom. Vou abrir aqui o plástico e vou ver se tem realmente. Ó, vou até deixar isso pra baixo aqui agora pra ver. Tá falando que tem esse batom aqui de morango. Bora abrir pra ver se realmente tem, né? Olha, realmente veio com esses dois batons, uma opereta, um leite, meio amargo, um, dois, três serenatas. Aqui tem um xícara de café, que fica até mais aqui, né? Eu tenho um pouquinho ali na xícara. Um, dois. Foca. O que eu mais gosto, que é de paçoca, vem dois. Chocomelo veio um só. Três surreal, tá tranquilo. E um Caribe e um de coco. Ó, acabou a caixa, tá vazia. Tá aqui, ó. Todos os bombons. Vou botar aqui perto. Dá pra vocês, ó. Unboxing da minha caixa de bombom. Tamo junto, se inscreve no canal, é nóis.